Nome basicamente isso. Inimigos na frente, blocos em cima. E quebrando esses blocos você ganha moedas, mas calma. Tem flores mágicas nesses blocos. Essas flores são... Sabe o que falta em você, rapaz? Humildade. Você acha que explodindo as coisas assim vai conseguir salvar a princesa do castelo? Você quer o jogo pra você? Enfia no cu!